Mas não é a única. Em outras. Já que eu falei da moratória externa, a gente, por que raios a gente precisa continuar mandando a massa de valores que nós mandamos hoje em dia, que são produzidos aqui e apropriados no centro? Nós não temos que aumentar a superexploração da força de trabalho porque um valor crescente está sendo apropriado lá fora? Vamos inverter essa equação. Diminuir a massa de valor que é produzido aqui e acumulado lá. O que implica isso necessariamente? Muita coisa. Primeiro, moratória externa. Eu não pago. Não tem, não pago. Segundo, acabar com essa... Tá ligado, meu? Vocês vão ter um meio chulo. Com esse vale tudo, que foi a liberalização, não apenas a cambial, que aí é uma questão de polícia, de fato é, mas principalmente, coisa que quase ninguém fala, a liberalização do investimento direto estrangeiro. Hoje em dia, empresa transnacional entra, sai, transfere lucros, dividendos, distribui quanto quiser, a hora que quiser, para quem quiser, e não precisa nem passar pelo Banco Central. As contas CC5 é caso de polícia, não vou nem falar nisso. Aí é Polícia Federal, é polícia. Agora, a liberalização do investimento direto estrangeiro também foi um crime. Os lucros e dividendos saem do país a qualquer hora, de qualquer forma, e às vezes até como operação cambial. Sai pela CC5. Na CC5 sai todo mundo, Fernando Gilberamar, Coca-Cola, Volkswagen, todo mundo. São todos eles capitalistas, empresários novadores, chupeterianos. Nota! Moratória externa. Para renegociar a dívida e reduzir os pagamentos da dívida externa em relação aos países centrais. Reduz a vulnerabilidade externa, reduz a necessidade de superexploração da força de trabalho. Essa é uma saída. Notem, essa é a saída antineoliberal. Por que é a saída antineoliberal? Porque você está se colocando como alternativa justamente brigar contra a liberalização do câmbio, a entrada e saída de fluxo de capital, investimento direto estrangeiro, da abertura comercial que você vai renegociar, não pode ser assim. Isso é uma briga antineoliberal, inclusive em termos internos, porque vai reduzir a necessidade que você tem de superexplorar a força de trabalho. Isso é uma briga antineoliberal. Notem, e aqui eu vou terminar, passamos para a discussão, tampouco se resume a essas duas, existe uma outra. Mas aí a briga é muito mais difícil. Quem disse que a exploração da força de trabalho, se é super ou se é mínimo, não importa, mas se a exploração da força de trabalho tem que ser a forma da sociabilidade em nossas economias, nas sociedades? Quem disse que a apropriação do excedente produzido pelos trabalhadores tem que se dar pelos capitalistas? Isso é um arranjo que nós, seres humanos, construímos historicamente, próprio do modo de produção capitalista. Mas existe outra briga que nós podemos colocar. Não é mais pela maior ou menor exploração da força de trabalho. Não é uma questão de quantidade, mas é uma questão de qualidade. Quem disse que temos que funcionar como seres humanos sociáveis com base na exploração da força de trabalho? Podemos colocar essa alternativa. Essa alternativa, ela é antineoliberal, sim, mas é mais do que isso. É anticapitalista. Por que que eu estou colocando ou fazendo uma tipologia de alternativas? Porque a luta política depende disso. Mais do que isso, as alianças políticas que você faz. Mais do que isso, quando você faz aliança, e mais importante ainda, quando você termina a aliança, depende disso. Dependendo do momento em que você esteja, você pode juntar uma frente, para usar o nome uruguaio, uma frente ampla, com aquela primeira alternativa que eu dei para vocês. As outras se agregam à primeira. Só que a perspectiva anticapitalista se agrega à primeira como tática, não como estratégia. Dado o momento em que vivemos a correlação de forças, vamos brigar naquele primeiro tópico, que já não é simples como nós vimos, de inverter a lucratividade do financeiro para o produtivo. Não é simples. Lembre-se, a Fiesp, não é o PCBR não, a Fiesp, em 1999, se eu não estou enganado, promoveu, antes do governo Lula, junto com a CUT e a Força Sindical,
uma greve nacional, não é que a FIES promoveu, mas deu apoio à CUT e à Força Sindical, contra o neoliberalismo, contra a especulação das finanças em detrimento do capital produtivo nacional. O José Alencar se juntou ao programa do PT e à chapa do governo Lula, porque ele era o representante do capital produtivo nacional. É possível uma frente dessa? Claro que é. A pergunta é, e eu acabo com isso, é o que queremos? Basta ser antineoliberal e inverter essa equação das taxas de rentabilidade? Se for só isso, em termos de política econômica, a gente já viu como é difícil, permanece a superexploração da força de trabalho. E é uma história que nós conhecemos há 500 anos. A economia brasileira já cresceu e muito, e muito. Foi a economia que mais cresceu no segundo pós-guerra, até anos 80. Não preciso contar a história para vocês, é só lembrar. Crescemos, mas com concentração de renda, riqueza, exclusão social. É isso que queremos? Se for, já vimos que não é fácil, tudo bem. Mas se queremos algo além disso, é muito mais difícil do que mera estratégia alternativa de política econômica. Obrigado.